E o programa Na Moral continua aqui na Academia Life. Aliás, estamos na sala nova. Parabéns para a Cris, ambientação top. E eu tô com a Aline aqui, que ela vai falar um pouquinho sobre academias, atividades que tem na academia e também algumas promoções que vão vir aí, né? Certo? Black Friday. Certo, novidade sempre. É, nós temos na academia aproximadamente 17 modalidades. Temos danças, local, pump, alongamento, yoga, para todos os gostos. Crossfit novo, conhece? Crossfit, conhece, é o boxe com funcional, né? Mais ou menos isso, Muay Thai. Professores super capacitados, todo mundo gosta muito. Academia super bem frequentada, com ambientes super climatizados, como a massagem, como a sala nova, que é um ambiente super refinado. A gente está sempre tentando melhorar. Aliás, é uma característica aí da Cris, né? A Cris não para, tá sempre inovando, tá sempre trabalhando em prol desse lugar, porque isso aqui é um clube. Por isso que eu acho legal esse nome, Life Club. Maurício, vem cá que eu quero falar com você, vem cá. Vem cá, meu filho. Quem manda aqui nessa bagaça sou eu. Nós vamos conseguir pegar a Cris hoje? Vamos, se Deus quiser. Ela hoje vai ela fugir. Não pode. Então vai pra lá, deixa eu trabalhar. Legal, valeu. Aline, vai ter promoção de Black Friday? Qual que é essa promoção aí que o Maurício soprou? Olha, essa é a melhor, gente. A melhor promoção do ano. O valor anual da academia sai a média mensal por R$209, incluso todas as modalidades. E no Black Friday a promoção vai ser R$169. Imperdível. Venham aproveitar porque é maravilhosa a promoção. Isso porque ela não queria falar. Então, quando a pessoa começa assim, ai, eu não quero gravar, ai, eu não quero, mas chega e desempenha. Nós tivemos hoje o André de manhã lá na Marina, falou bem pra caramba, não estou num bom dia, deu pra isso que estava menstruado, mas não estava. Então, a Aline mandou muito bem, ficou interessado, tem o site da academia, tem o Facebook, né? Tem o site, tem o Facebook, tem o telefone, podem vir aqui pessoalmente conhecer. E aproveitando, a gente já oferece aula experimental. Show de bola, Life Club. Na Moral continua aqui na Life, aliás, na Sala Nova, muito legal. E nós vamos falar um pouco, não é só academia aqui, não é só treinamento, existe também massagem. Para você que está em casa, existe massagem relaxante, até com aroma, não é isso? Então, aqui a gente tem a parte terapêutica, né? Que são as massagens relaxantes, que é a relaxante, a terapêutica, que é a relaxante com alguns alongamentos. Tem a anti-estresse, que é de 30 minutos só nas costas. Como é que funciona essa anti-estresse? Bem pergunta de leigo. Existem pontos determinados que vocês têm que trabalhar? Ou a gente fala, a massagem de estresse é aqui no ombro? É isso mesmo? É, mais ou menos. A gente... Me corrige. Então, a massagem especificamente só nas costas, a gente... Primeiro pergunta para o cliente onde ele está sentindo mais dor, onde incomoda mais. A gente vai trabalhar mais esses pontos, mas geralmente tem alguns pontinhos específicos que a gente aperta para poder soltar a musculatura, né? E como é que vocês decidiram partir para esse lado da massagem? Ela começou primeiro, ela fez um curso de massagem, gostou. Eu também acabei me interessando na área e acabei me jogando. Só que, na realidade, eu entrei mais pra parte da estética e acabei aperfeiçoando na parte da massagem depois. Então, estética, eu escuto muito falar de drenagem linfática. Isso funciona mesmo? Como é que é? Como é que é esse processo? Parece que quando a mulher termina, porque eu acho que pode ser feito em homem também, né? Quando termina essa massagem, dá muita vontade de urinar, é verdade isso? É verdade, porque ele estimula os núcleos linfáticos. Então, mexe com a circulação sanguínea, enfim. Aí acaba mexendo bastante com essa parte do corpo, dá vontade de fazer xixi mesmo depois. Né? E a modeladora? Como é que funciona a modeladora? Eu posso fazer uma massagem aqui e sair sem barriga, não? Então, a gente faz massagem, não é milagre. Não faz milagre. Sempre ajuda um pouquinho, né? Na parte da diminuição de medidas e tudo. Não vai fazer aquele milagre, mas sempre ajuda um pouquinho. É legal que a gente também trabalha aqui a mix, que são a junção das duas técnicas, da drenagem com a modeladora. Então dá um resultado um pouquinho melhor. Por quê? Porque vai estar modelando e vai estar drenando ao mesmo tempo. Então, para você que quiser vir aqui na live, vem cá, meninas, não fogem. Elas vão fugindo de mim, não foge. Vem aqui curtir, vem aqui na live. Sala nova, ambiente novo e massagem. Então, eu vou fazer uma massagem saindo daqui, tá bom, gente? Não sai daí que a gente volta já.